pela esquerda. Daqui a pouquinho o resultado para você. Pedro pediu. O Wellington vem pro meio, faz o toque. Douglas ajeitou, bateu pro gol! Gol! É do Fluminense! Douglas! Complicando ainda mais a situação já dramática do Internacional. É desespero da torcida do Inter. É festa da torcida do Fluminense. O Fluminense não ganha há 9 partidas. Fluminense 0 Internacional. Douglas na jogada do Wellington. Pedro pediu. O Wellington viu a presença do Douglas. Ajeitou o corpo. Tirou o Rodrigo. Bateu no canto. Danilo Fernandes não pulou. Douglas. Fluminense 1. Internacional 0. Teve desvio traindo Danilo Fernandes. E o drama aumenta demais. He says, son, can you play me?